Como seria interessante se a Terra pudesse movimentar-se como um cometa? Impossível! A sua teoria sobre a forma de não prejudicar a atmosfera da Terra é realmente muito boa. Seria o perfeito império dos monstros. Por favor, parem! Ataque! Míssel. Há também um canhão laser. Campo minado. Uma fortaleza em grande escala. Então isso é um monstro. Terei de ir com cuidado. Mas antes, tenho que pensar em salvar o professor Katayama. Aquele é o míssil. E aqui é o campo minado. Tem até canhão laser. O que será aquilo? Além de armamentos, há também muitas armadilhas. E o monstro também, que está protegendo a fortaleza. Caso entremos com Gaibin Tank, os monstros atacarão. Tenho que entrar com o Dailion pela frente. Pela frente? Mas para entrar na fortaleza, só com um ataque total. Vamos. Vamos ali. Ok. Captamos o Dailion. Preparem-o.